Jogos está começando mais um BJ Responde. Lembrando que as perguntas vocês podem deixar aqui embaixo no vídeo no YouTube ou então na notícia lá no site, beleza? Primeira pergunta de hoje é do Diogo Brito Salles. Ele quer saber se o Fábio cortou o cabelo. Você cortou o cabelo, Fábio? Não, eu só tirei pra lavar mesmo. Só piada boa. Não, brincadeira. O Diogo quer, ele é um grande fã da Nintendo. Ele já teve vários consoles e ele quer saber o que a gente acha, quais são as nossas expectativas sobre o Mario Kart 8 e se a gente acha que o jogo vai alavancar as vendas do Wii U. Pra responder, tô aqui com o Fábio, que colocou o cabelo pra lavar. A expectativa é o seguinte: Deus abençoe que, né, prospere esse videogame. Eu comprei um Wii U, se não der certo, eu vou ficar muito triste. Então eu tô torcendo pra que venda bastante, principalmente que eu sou amigo da Nintendo, quero que eles fiquem muito ricos, entendeu? Tô bem meio me importando com o Satoru Iwata lá. Um grande abraço, Iwata, pra você que sempre nos prestigia com suas belíssimas notícias aqui no BJ. E eu acho que o Mario Kart 8 vai ser um sucesso total, entendeu? É isso que eu acho, tá certo? E é isso, obrigado aí e Deus abençoe a todo mundo. Beijo. Já tá com o microfone, já passa pra próxima. Então, próxima pergunta, qual que é, Mariana? Próxima pergunta aí. Vamos ler? Vamos lá? No próximo, então. É? Vamos começar o programa de volta, então? Eu tô aqui com ela, Mariana Aires Paulo. Como vai, Mariana? Oi, Fábio. Ela que é apresentadora, ela que é famosa, que é bonita. A gente vai pra próxima pergunta do BJ Responde. Tchau. A próxima pergunta é do Diego Xplay Gamer. Ele falou: Gabriel, como faz pra ligar a guitarra no Xbox pra jogar Rocksmith 2014? O Gabriel não tá aqui, né? Mas eu tô com o Carlos Eduardo, que é o nosso manjador de Rocksmith. E aí, Carlos, tudo bem? E aí, beleza. Como é que faz, então, pra ligar a guitarra no Xbox? Olha, a pergunta dele, na verdade, não ficou muito clara. Eu acredito que é possível que ele tenha comprado o jogo sem o cabo. Então, existe um cabo específico pra você ligar a tua guitarra no videogame. Não é qualquer cabo que você vai poder simplesmente plugar um P10, digamos ali. Agora, se ele se refere ao delay, que é uma coisa muito comum, que é o delay? Você bate as cordas e o som sai um pouco depois, sai com atraso. Aí uma forma de você contornar isso é você mandar o áudio independente da imagem para a tua TV. Você manda o áudio por vídeo componente, no caso, ou por áudio vídeo, e o vídeo por HDMI. Também é possível usar só o vídeo componente. Mas o melhor mesmo é você usar o HDMI para imagem, que é mais bonito, e você usar o áudio vídeo só para mandar o áudio. Aí você bate e é praticamente em tempo real. Mas se não tem essa possibilidade, se o cara quer ligar só pelo HDMI, também é possível. Tem inclusive uma regulagem de latência dentro do jogo. Mas o melhor mesmo é mandar dividido. Não sei qual que é exatamente a dúvida dele, mas no caso estão aí as duas respostas possíveis. Eu acredito que é possível que ele não tenha o cabo, na verdade. Se ele comprou o jogo separado, você vai ter que comprar um cabo, não tem jeito. Tá bom, muito obrigada, espero que tenha ajudado. E vamos continuar com o BJ Responde. Próxima pergunta é do Vitor Souza, ele fala o seguinte: qual a média de configuração dos computadores aí do BJ? Creio que todos querem saber isso, valeu. Pra responder, eu tô aqui com o Paludo, que trabalha no TI, tudo bem? Tudo bem, e aí? Então, a média de configuração varia de 3, e 5, e 7 de todas as gerações, com 4 GB, de 4 a 8 GB de RAM. E tem alguns computadores mais parrudinhos, com 12, com 6, com GeForce GTX 780 Ti, que é o PC de teste. É isso aí. Bem variado. Bem variado. Muito obrigada. A gente vai agora pro sim ou não. Se eu baixar meus jogos na live do Xbox 360 e o console der 3RL, eu perco meus jogos? Não. Dá pra jogar sem internet no Xbox One? Sim. Alguma notícia sobre Crysis 4 ou Battlefield Bad Company 3? Não. Filmes em Blu-ray rodam no Xbox One? Dá pra assistir de boa? Sim. Vai ter live ao vivo na E3? Alguém vai dublar pra nós? Sim. Então é isso, pessoal. Esse foi mais um BJ Responde. Espero que vocês tenham curtido. Lembrando também, galera, assistam também o calendário BJ. Temos também o Checkpoint, os gameplays do BJ. E se inscrevam no canal, né? Quem não tá inscrito no canal, não perde tempo e se inscreve aí, beleza? Dá um joinha também pra fortalecer a resistência. E é nóis. A gente se vê, galera. Falou.